Aqui no Espaço Leblanc para a exposição de Ana Rocha e Apolinária, que estão em Americana novamente a convite de Cristina Pisoni e Cláudia Porteiro. A convidada de honra da tarde é a estilista Marta Medeiros, que retorna à cidade. In the morning, fever all through the night. Sun lights up the daytime, the moon lights up the night. Ao meu lado, Cristina Pisoni, uma das organizadoras deste evento, que hoje traz a americana Marta Medeiros e as Anas, que retornam, pelas nossas contas, pela sétima vez à cidade. É isso, né, Cristina? É isso mesmo. Elas estão vindo para a Americana pela sétima vez, com muito sucesso, trazendo coisas maravilhosas, como sempre. E é um prazer recebê-las aqui, porque, além de tudo, elas são super amigas, pessoas muito queridas. Cristina, qual que é o principal objetivo seu e da Cláudia Porteiro ao realizar este evento? Eu acredito que o principal realmente é proporcionar para todo mundo uma festa muito bacana, bonita, onde todo mundo pode se reunir, pode sair, confraternizar. É um evento que é querido demais por todas, porque é uma oportunidade de ver o que está de mais bacana sendo apresentado, tanto por elas, como por esse buffet maravilhoso, como por essas mulheres super produzidas. Eu acho que a alegria da tarde é o mais importante. A Americana ganhou esse presente, mas Campinas também ganhará em breve. As meninas de Campinas que nos assistem podem ficar tranquilas, porque as Anas também retornam para a cidade aí para os próximos meses, né, Cristina? Podemos já confirmar isso? Podemos sim, já estamos programando a ida das Anas para Campinas. Campinas também as recebeu muito bem. Eu acho que vale a pena, porque é uma oportunidade também de levá-las lá. Eventos de Cristina Pisoni e Cláudia Porteiro são momentos em que a gente reencontra amigas e também sabe das novidades. Estou ao lado da Ana e também da Lúcia, que estão curtindo essa tarde agradável. Ana, essa iniciativa da Cristina e da Cláudia é muito bacana para reunir as meninas, se reencontrar pelo menos uma vez aí de vez em quando, né? Ótimo, eu acho super agradável e gostoso, né? Muito gostoso. Você descontrai, tira o dia para descontrair. E além disso tudo, a gente ainda aproveita a oportunidade para conhecer a coleção nova da Ana Rocha Apolinário, também da Marta Medeiros, essas meninas que fazem um sucesso aí a nível internacional. É muito bom a gente ver em primeira mão, né, Lúcia? É sim. E ela traz esse conforto para a gente, de não ter que deslocar até elas. Elas se deslocam até a gente. E as peças são sempre muito lindas, é de um bom gosto incrível. As pedras brasileiras que ela faz questão de estar sempre usando, questão de estar mostrando. É belíssimo, muito lindo. Agora eu tenho um imenso prazer de falar com o verdadeiro esquadrão da moda daqui de Americana. Totonha Azevedo, Silviane de Melo Assis e Beth Silva. Hoje vieram também prestigiar esse evento da Cristina, da Cláudia. Beth, é sempre um grande prazer esse encontro de amigas nesse evento das Anas, que acabou já se tornando aí uma referência em Americana, né? Ah, isso é verdade. A gente vem com um prazer enorme, porque apesar de eu já estar participando, acho que do quinto evento da Ana Rocha Apolinário, e é o segundo da Marta Medeiros aqui, mas é, sempre tem novidade, sempre tem coisa bonita para ver.
Falando em coisa bonita, Silviane Mulher não resiste a uma joia. Você já deu uma olhadinha na coleção nova das Anas, o que você achou? Não, tá bárbara, é incrível. Ela consegue a cada coleção inovar, trazer peças diferentes. E realmente é o segundo que a gente tem da Marta. Estou aguardando ansiosa o desfile, que é uma coisa da nossa área, né? Então, assim, mas as joias estão arraso. Falando um pouquinho do que é da área de vocês, vou aproveitar a oportunidade de conversar com o Toton Azevedo, que é, sem dúvida alguma, uma referência em moda, ninguém melhor do que ele, para falar um pouquinho sobre a Marta Medeiros, que tem um estilo todo especial, diferenciado, que acaba agradando praticamente todo mundo, né? Sim, ainda mais com essa onda toda das rendas, né? Ela mostrou bastante no mercado toda a competência dela através das rendas que ela faz lá no norte, tecidos lindos e que com certeza a gente vai conferir agora daqui a pouquinho aí na passarela, né? Bem, aproveitando a sua estadia na região, a pianista Sônia Rubinski, que está fazendo alguns shows aqui na nossa região, veio até a Americana prestigiar este evento hoje. A Sônia que estava me contando que está curiosa para conhecer o trabalho, tanto das designers Anas, como também de Marta Medeiros, que por enquanto só ouviu falar, né, Sônia? Só ouviu falar, não conheço, e o fato de utilizar, na música seria utilizar o folclore, que na verdade é um trabalho que veio historicamente de longa data no Brasil, as rendas. É como Vila Lobos, que por exemplo utilizou o folclore e costurou o folclore dentro de de moldes europeus, vamos dizer. É exatamente isso, de uma certa maneira. Então a arte, ela pode se alimentar de muitos materiais diferentes. Então eu estou curiosa para ver. E nunca é tarde para se apaixonar por música de qualidade, Sônia? Nunca, nunca. Música ou é boa ou é ruim, ou a questão de ser popular ou não, ou clássico, esse é uma questão totalmente artificial. A questão real é se é uma música boa ou ruim. E a música, a gente se apaixona, quando a gente fala eu me apaixonei por alguma coisa, não é uma coisa controlada, isso acontece. É só simplesmente abrir os ouvidos e estar aberto a acontecer. Three little birds sat on my window and they told me I don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls devil touching the concrete. It's all right, the more things seem to change, the more they stay the same. Don't you hesitate. Girl, put your records on, tell me your favorite song. Ao meu lado, a grande estrela da tarde, Marta Medeiros. O desfile acabou de acontecer. Muitos aplausos para esta coleção maravilhosa. Milagres. Marta, fala pra gente um pouquinho qual era a sua intenção ao fazer essa coleção com esse nome tão bonito. Esse nome, na verdade, é de uma praia que fica bem próxima a Maceió, chamada São Miguel dos Milagres, onde eu passei toda a minha infância, onde eu criei os meus filhos, um lugar que eu vou para recarregar minhas energias, que eu amo. Então a gente fez tudo inspirado nessa praia. Então o azul que você viu, vários tons de azul, é o tom do azul do Mar de Milagres, o verde de Coqueiral, os beiges da areia, o branco da espuma do mar, então a gente quis mostrar um pouco disso. E existe algum cuidado especial que as pessoas precisam ter para manter essa renda sempre bonita? Não, quanto mais antiga, mais bonita, mais valiosa. A renda feita à mão, que é o nosso caso e tudo que vocês viram, quanto mais o tempo passar, mais valor ela vai ter. E esse casamento entre Marta Medeiros e Ana Rocha Apolinário, a gente viu aqui que é um casamento que deu certo, né? E Bianca Porteiro, né? Somos três, aqui é um casal de três. Gostou de voltar para a Americana? Eu amo esse lugar, adoro, tenho muitos amigos aqui, é sempre uma alegria voltar aqui. Prazer é nosso recebê-la aqui, obrigada, Marta. Muito obrigada também. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your hair down. Após
nosso desfile, temos o prazer de conversar com a anfitriã Cláudia Porteiro, que pelo que eu vi aqui já está colhendo os frutos do sucesso do evento, todo mundo querendo parabenizar. Cláudia, mais um evento de sucesso, né? Que bom, né? Mais um evento com a amiga Cristina. Nós estamos muito felizes das mulheres estarem cada vez mais prestigiando o nosso evento. E as Anas deram um show, como sempre, a Marta mais ainda, né? Acho que o desfile foi muito maravilhoso, grandioso, né? Cláudia, eu sei que você realmente, além de amiga da Marta Medeiros, é fã do trabalho dela. Hoje você está lindamente vestida. Já vi você em outras ocasiões vestidas de Marta Medeiros. É uma estilista que você gosta e aprova como profissional também, né? Ah, aprova. Porque primeiro que as roupas dela são maravilhosas e a renda é atemporal. Você dá para usar tanto à noite ou dá para usar durante o dia. Então, eu acho que sempre com uma roupa de renda, você sempre está bem vestida. Então, eu acho que é uma... aquela roupa certeira que não tem erro. Tá certo. Tá muito elegante, Cláudia Porteiro. Obrigada, viu? Obrigada, viu? You're gonna find yourself somewhere. E agora no momento de relax, ao meu lado, Marília Maia, responsável por essa linda decoração que nós vimos aqui hoje. Marília, fez uns lounges diferentes, as mulheres puderam visualizar melhor o desfile, descansar. Ficou bem bacana, né? Conta um pouquinho pra gente do que você fez aqui. Ah, então, a gente procurou fazer uma proposta diferente, justamente para realçar, né, o desfile, tanto as roupas como as joias as roupas da Marta e as joias das Anas, né, da Ana Rocha e da Ana Apolinário. E a gente procurou fazer uma proposta mais clean, né, assim, para os tons de verde, como elas haviam me pedido, vários jogos de verdes, né, brincar com os tons de verdes. Verde claro, verde escuro, os brancos, para justamente realçar as joias, né? As joias e as roupas. Então, hoje a distribuição, tanto dos lounges como da decoração, foi em função mesmo do evento, né? Do tipo de evento que elas me haviam me pedido. Gostou, né, do desfile? Gostou da joia? Muito, foi muito legal, uma tarde muito gostosa, né? E é sempre muito gostoso estar vendo coisas bonitas, né? Gente, programa Máxima está um luxo hoje, né? Então continue por aí, porque a gente vai para o intervalo e daqui a pouquinho nós voltamos com muito mais.